Oi, então, todo mundo já foi numa festinha ou num rolezinho que era para dar tudo certo, era para ser divertido e sempre termina em caos. E a última vez que isso aconteceu comigo foi quando eu fui na casa do Pedrinho pra gente jogar tabuleiro alcoólico, pra mim gravar e fazer um vídeo. E acabou em completo caos. Mas eu acabei gostando, né? Porque ganhei dinheiro em cima deles. Então, só que o que eu não gravei foi depois, quando o caos começou. Quando tava nós quatro bêbado, deitado no corredor da casa do Pedrinho. E daí o gordo me fala: Alô, Xan, me ajuda aí no banheiro? Eu perguntei pra quê? Ele fala: Um xixizinho. Falei: Você não vai vomitar? Ele fala: Xixizinho. Daí eu ajudei ele, levei ele pro banheiro. Não desse jeito. Eu deixei ele lá, dei três passos e daí eu escuto o barulho do próprio caos. De repente ele fala: Alô, Xan. Eu falo: O quê? Ele fala: Então. Não era só um xixizinho. Nesse momento, eu e o Talarico resolvemos pegar o anão e puxar ele pelas pernas para levar ele pro quarto da mãe dele. Só que nesse meio tempo, ele acordou do Como alcoólico dele. e olhou pro banheiro, que não estava numa boa situação. E acabou que ele também vomitou No quarto da mãe ele. Foi incrível. E quando isso aconteceu, eu acordei no quarto do Pedrinho. E eu, na minha inocência, falei: Ufa, que bom, foi só um sonho. A gente gravou e foi dormir. Nossa, que bom, né? Ai. Inocente, né? Inocente. Porque demorou 5 horas pra gente limpar tudo no outro dia.